Mãe, ele quer mais um pedaço de bolo. Mentira, tia. Mãe, volta cedo pra casa. Eu no Mato Grosso sequestrado por índios. Carla, tem um sapo comendo minha ração, Carla. Carla, tu tá vendo isso, não? Você é indeciso? Eu, sim, não. Minha mãe, abra essa janela para o vento levar o que há de ruim. O vento me levando para longe. Quando eu erro qualquer palavra. Elizabeth conhecendo um robô com inteligência artificial que provavelmente vai morrer antes dela. Com licença, eu ouvi você abrindo o armário. O que vamos comer? Minha mãe, o que eu mandei você fazer? Eu. Você com seus amigos anda com mó cara de bravo SLK. Eu com meus amigos. Quando já me explicaram 15 vezes como jogar truco e ainda não entendo. Homem não pisou na lua, foi computação gráfica. Computação gráfica em 1970. Eu, levanto pra dar uma esticada. O cara que me levava de cadeira de rodas por 25 anos. A Terra é redonda. A Terra é plana. A Terra é um cubo. A Terra não existe. Minha tia, e os namoradinhos? Eu, e os amantes? Minha mãe, o que é isso, menina? Respeita. Eu. Quem gosta de falar também gosta de ouvir. E tu não vai se arrumar não, praia? Eu arrumada ouvindo isso. Gente, pelo amor de Deus, chega de dar copo como lembrancinha. Nunca tinha visto um gato com o pelo cacheado, então resolvi compartilhar. Fiz login em um aparelho diferente. Google. Você é Leonardo, que estava na praça lendo mangá. Sim. Nossa, nunca vejo um garoto lendo lá. Ô louco. Você é o primeiro. Ô louco. Só sabe falar isso? Não, moça. Tô meio que interessada. Ô louco. Minha família, você tem que aproveitar a juventude. Tem muita energia ainda. Eu quando acabo de almoçar. Meu amigo, vamos pro rodeio. Eu, bora. Confundiram ele com um boi. Eu. Um suco pela manhã é bem saudável. Eu. Eu não gosto de gente falando e fazendo barulho durante o filme no cinema, então eu comprei todos os ingressos da sessão de estrela aqui da minha cidade. O desgraçado é um genio. O desgraçado é rico. Infelizmente minha web-namorada me achou feio demais pessoalmente. Eu me arrumando para o trabalho enquanto um youtuber de 11 anos está ganhando 12 milhões por ano. Quando eu falo para a pessoa que não posso sair, e encontro ela na rua. Você sabe que tá longe de casa quando vê essas piscinas. Todo dia sem decisão. Economizar dinheiro. Só se vive uma vez. Jogar Among Us é tipo entrar em um ônibus na baixada e tentar descobrir quem é o ladrão. Filho, acorda. Já vou acordar. Mãe, puxa a coberta. Eu rindo do menino que tentou dar um grau com bicicleta e caiu. Deu banho no cachorro. Dei. E cadê ele? Tá lá fora brincando. Eu me segurando para não rir quando alguém cai na minha frente.